Bem-vindos ao canal do Bola Notícias. Aqui você encontra as principais notícias do mundo da bola do Brasil e do mundo. Acompanhe todas as novidades de gestão dos clubes, decisões da STJD, da FIFA, judiciais, liminares, penhoras, acordos, doping, salários atrasados, mecanismo de solidariedade e fique por dentro de tudo o que acontece dentro e fora de campo. Vamos à notícia do dia. Presidente eleito do Barcelona, Joan Laporta tem menos de 24 horas para apresentar uma garantia bancária no valor de 125 milhões de euros, cerca de 831 milhões de reais, ou o clube será forçado a convocar um novo processo eleitoral. Laporta, que já presidiu a instituição entre 2013 e 2010, retornou ao cargo na última semana após bater os candidatos Victor Font e Tony Freixa. No entanto, para assumir o cargo, o dirigente e sua diretoria executiva devem primeiro apresentar uma garantia bancária no valor de 15% do orçamento do Barcelona no prazo de 10 dias após ser eleito. Os estatutos do clube exigem que a diretoria executiva seja responsável por seus atos enquanto estiver no comando e a garantia bancária é uma forma de proteger a instituição contra uma administração irresponsável. Gostou? Clica no curtir, se inscreve no canal e se você gosta desse tipo de assunto, ativa o sino para você ser avisado toda vez que tiver conteúdo novo aqui no canal. Assista as playlists na descrição do vídeo. Lembre-se, no canal Bola Notícias você fica bem informado, sempre: clube que não paga salários, que tem seus bens penhorados, tem também gestão dos clubes, informações das ações dos jogadores, empresários. Acontecimentos da FIFA e decisões do STJD e TJD regionais que interferem no dia a dia dos clubes e muito mais.